Fala, guerreiros! Eu sou o Thiago Furacão, seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, eu e a Thaís estamos aqui para mais exploração. Acabaram de passar essa lenda aqui pra gente, né, Thaís? Sim. A gente estamos aqui no estado de Santa Catarina. A gente está de férias, mas estamos trabalhando. Passaram essa lenda, a gente veio aqui para poder fazer o reconhecimento, conhecer pra gente estar voltando à noite. Aham. O que foi nos passado, pessoal, que o local é assombrado e que aqui era um cativeiro. Sim, que aqui era um cativeiro, Thaís. Só disse que aqui era um cativeiro e que é assombrado. O certo é a gente pesquisar, perguntar pro pessoal de volta, de ao redor, né? Uhum. Qual que é a história certinho? O que foi nos passado que o local era um cativeiro. Uhum. Então, pessoal, a gente vai fazer a exploração, fazer o reconhecimento do local, mostrar tudo pra vocês e a gente vai estar voltando à noite fazendo a investigação, tentando descobrir qual é a história do local aqui, né, Thaís? Isso mesmo, Thiago, pra ver o que, que aconteceu. Local cativeiro é porque a gente ficava presa, né? Cativeiro, então, né? Estranho, hein? Deixa muito like, se inscreve no canal e bora pra mais a exploração. Thaís, parece que tá tudo destruído aqui, hein? Aham. Uhum. Amor, cuidado que você veio de chinelo, a gente não veio preparado, pessoal. Vamos tomar cuidado, tá? Aham. Uhum. Nossa. Cara, nós vai ter que pisar assim, ó, só que tá com prego, tá vendo? Sim, cuidado, tem tá? Tem que tomar cuidado. Ó, um banquinho aqui. Estou. Tem alguém aí? Tem alguém aí? Estamos gravando um vídeo aqui, se tiver alguém aí. Aqui não dá pra gente passar? Então, mas tem que ver ali, ó. Daí nós volta por lá, ó. Não sei se dá. Tá perigoso isso, cara. Olha que janela sinistra. Será que o cativeiro era embaixo? Então, não sei, né? Cara, dá medo de andar aqui. Ah, Thaís, eu acho que é aqui, ó. Como... Ó, tá vendo pintado? Peraí. Tá vendo? Olha o tanto de morcego que tem lá. Não vou nem iluminar aí, amor. Depois eu entro lá. Ai, cara, provavelmente era ali que ficava preso. É. Mas o que que acontecia que ficava preso aqui, será? Não. Está... Olha, tá caindo completamente. Esse lugar tá caindo. Deixa eu entrar. Onde eu vou filmando. Tá? Presta a lanterna. Pessoal, vou tentar entrar aqui, ó. Tem que tomar cuidado porque, ó. Tá isso aqui dentro tá muito podre. Cara, eu vou ter que... pisando meio devagar. Olha como que tá esse forro aqui, cara. Deixa eu ver se eu consigo acender aqui. Tá isso, tem assim. Muito chato, muito esquisito. Opa. Eu vou lá nos outros cômodos ali. O lugar tá? Eu vou ali ver os outros ali. Tá sinistro, hein? Oh. Você viu aquela janela lá, ó? Então, vou tentar mostrar tudo aqui. Galera, dá medo de cair aqui, ó. Porque tá, ó, aqui tá complicado a situação aqui. Ah, Thaís, provavelmente alguém tava dormindo aqui, ó. Olha aqui. Tá vendo? Aham. Uhum. Ó, apanharam aqui pra descansar, tá vendo? Aham. Uhum. Ó, esse negócio ali. Ah, não, bem, cara. Tem assim, tá isso? Tá muito perigoso aqui, cara. Tá, né? Sai por aqui já, pra você olhar o... aqui, ó. Ó, quando eu tô tirando a cabeça aqui, cara. Aí é um quarto. Aqui, será que era um quarto ou uma sala? Ah, a sala devia ser ali, né? Eu acho que era um quarto. Aqui era um quarto, né? Galera do céu, a casa aqui dá medo de pisar, cara. Porque tá muito... Vamos tentar ir lá? Eu acho que lá era a cozinha. Cuidado, hein? Aí eu acho que aí é mais de boa pra pisar, olha lá. Que é piso. Tinha os caras barulho aqui. Então. Tem alguém aí? O banheiro é grande, hein? Nossa, é um cheiro muito ruim. E aqui era uma lavanderia. Lavanderia. Nossa, uma janela.
janelinha esquisita, né, Dani? Tem um negócio lá fora, acho que é uma caixa d'água. Que desse diabo? Vamos ver esse aqui. Sabe? Olha aí, uma barata. Olha o fogão, Thaís. Nossa, você quer que eu fumo aqui? Você... Mas peraí, como que é? Onde põe a lenha nesse fogão? Então, deixa eu ver. Ou era tipo a chave? Assim. Tchau, fez barulho. Aonde? Eu tô falando que tá fazendo barulho? Opa! Deixa eu tentar olhar aqui. Fica de olho, hein? Parece alguém. Galera, ó. Aqui era o fogãozinho a lenha. Eu acho que ponhava. Não sei, cara, onde ponhava a lenha, se era ali mesmo. Esquisito pra caramba. Uma churrasqueira lá fora. Tem, né? E aqui eu acho que era a parte do. Nossa. Aquele cômodo ali é esquisito, que é daquela. Um besouro, cara. Ó. Tá vindo em cima de mim. Parece que não quer que eu entre aqui? Caraca, pra pisar aqui é tenso. E aqui que eu acho que era parte do cativeiro, porque ó, tá estranho esse cômodo aí, naquela janela. Aqui é uma janela também, ó, esquisita. Ai, Thaís, olha aqui a porta aqui, ó. Ah, certeza que era íntimo. Galera, ó, tá cheio de morcego ali. Tem mais ou menos aí uns 150 morcegos. Nossa senhora! Tô falando? Olha lá o tanto. 150 não, mas uns par tem. Deixa eu ver se eu consigo sair daqui, né? Eu não vou entrar ali agora, pessoal, por causa daqueles morcegos. Mas de noite a gente passa o AK2 ali, tá isso? AK2, o... Tem uma churrasqueira ali fora, ó. Abre essa porta aí, vamos ver. Ver se tem alguma coisa sobrenatural no local mesmo. Uhum. Cara, tem uma fossa aqui, mano. Olha. Olha, a fossa não viu, ali mesmo. Será que isso tá fedendo? Amor, cuidado. Ó, é perigoso esse barranco cair. Nossa, tá cheia. Ele. Não sei se é. Acho que é poço, né? Acho que é. Churrasqueira aqui, galera. E aqui, ó. Acho que aqui era uma garagem. Tem um negócio ali, depois a gente vai ver que tem uma porta ali. Tem nada pra ele, então. Ali já é a rodovia. Não tem mais nada aí, não, meu. Eu acho que é só mato mesmo. Senão dá pra ver alguma coisa. Olha que era raro. Fica bem na beira da rodovia, né, fica. Ó, alguém colocou algumas coisas aqui pra andar, ó. Será que tem alguma coisa pra lá? Tem, não sei. Não dá pra ver nada daqui. Será que o cativeiro é pra lá e aqui era a casa? Ah, então. Mas como que ela vai de chinelo aí? Então. Ah, é outro banheiro. Ah, é um banheiro aqui. Deixa eu ver. Ah, é ali o barulho, Thiago, ah, é testando. Ali, mas pode perguntar nessa empresa aí, pode. Né? Você pode ali dar uma perguntada na empresa, se eles sabem alguma coisa sobre a história daqui, né? Sim. E é grande essa casa, hein, Thiago? É grande, cara. Só que pelo jeito faz tempo que teve esses acontecimentos, né? Não, faz tempo. E o que me deixou coisado é aquela janela pintada, velho. Então. Porque parece que tá, alguém ficava lá e sem querer que viesse algo pra fora. Sim. Então, olha, a gente vai ter que investigar pra ver se realmente é isso aí. É, pessoal, a gente vai investigar. A gente não sabe o que aconteceu aqui. Só falaram que aqui é a casa do cativeiro, o pessoal chama, que né? Que é assombrada. Que é assombrada. Agora a gente não sabe realmente o que aconteceu aqui. Não sabemos. Nós vamos investigar, né? Pode ir nas empresas perguntar. Uhum. Perguntar nas outras empresas ali. E vir à noite tentar fazer uma investigação sobrenatural. Ver se realmente a casa é assombrada. E tentar fazer uma comunicação. Tentar descobrir a história. Isso mesmo, Thiago. Fechou? Com certeza. Galera, deixa muito like, se inscreve no canal. Fica ligado no meu canal principal, que é o Thiago Furacão, porque eu vou estar voltando aqui à noite, às 3 horas da manhã, para fazer a investigação sobrenatural. Até a próxima. Tamo junto. É nóis. Falou. Fui!